Olá! Sejam bem-vindos a mais um vídeo, a mais uma questão que chega aqui ao nosso canal. É dedicada ao cargo de Agente Comunitário de Saúde. Então, a nossa questão vem com a banca objetiva, envolve saúde do idoso. Você vai apertar pausa e vai ler a questão, responder, e aí sim, só depois você volta para cá. Então, vamos lá leitura e resolução da nossa questão. Durante uma visita domiciliar, o agente comunitário de saúde encontra uma pessoa idosa que está confusa sobre a prescrição de seus medicamentos, misturando diferentes remédios em horários incorretos. Isso aí é mais comum do que você imagina, principalmente é para aquele idoso que mora sozinho ou para aquele idoso né, que, mesmo rodeado de pessoas, não recebe a devida atenção. Como o ACS pode orientar essa pessoa sobre o uso adequado dos medicamentos? Gabarito aqui na letra B, explicando a importância de seguir a prescrição médica e ajudar o idoso a organizar os remédios em doses diárias. E quais são os passos né, para essa orientação funcionar? Explicar a importância da adesão à prescrição. Comunicação clara. Explica à pessoa idosa a importância de seguir o que o médico orientou exatamente como ele indicou. Destaque os riscos de não aderir à prescrição. Como os efeitos colaterais, redução da eficácia do tratamento ou até mesmo complicações graves. Mais uma vez, eu reforço: isso é mais comum do que você imagina. Organização dos medicamentos. Uso de calendários ou caixas de doses. Ajude a pessoa idosa a organizar os medicamentos em doses diárias usando calendários de dose ou caixas de doses. Isso pode ajudar a manter a rotina e evitar erros. Identificação dos medicamentos. Certifique-se de que a pessoa idosa possa identificar cada medicamento corretamente. Usando rótulos ou cores para diferenciar os remédios. Então, aqui abaixo, as fontes consultadas para a construção da nossa explicação. Espero que você tenha entendido. Nos encontramos em um próximo vídeo e uma próxima questão. Aquele abraço de sempre. Valeu!